fazer um esquema. Você foca nela, entendeu? Dá aquela olhadinha pra trás. Dantas e eu lá no canto. No canto? É no canto que eu fico. É ruim. But I can't move my feet the more than I know. Olha quem está chegando aqui, ó. Eu e o quê? Ó, minha mãe toda gata. Você, Biel, você só fica aqui rolando. Me encantou uma coisa pra você. Eu tô sentindo que eu tô te sentindo uma coisa. Agora se sente noiva mesmo, agora né? Noiva, né? Agora é noiva real. Nossa, tava planejado esse cabelo de rato aqui, é. A dificuldade é muita emoção, gente. O que você falaria pra ele agora, se fosse pressa? Ah, eu falaria que ele é o melhor noivo e vai ser o melhor esposo do mundo. É um sonho pra mim, né? Uma bênção de Deus na minha vida. Não, eu não. A Bruna? Você já viu como ela tá bonita na minha vida? Procura. Procura. Eu vou te apresentar pra você. When I found the girl. Olha, a Renata está separada para o Renato, o fotógrafo. Parece que me dei dite? E aí, noiva, pode? Autorizadíssimo. Eu te aprovo. Está pronto. Pronto, vamos começar. Não é sobre ter todas as pessoas, o mundo pra si. É sobre saber que em algum lugar alguém zela por ti. É sobre cantar e poder escutar mais do que a própria voz. É sobre dançar na chuva de vida que cai sobre nós. É saber se sentir o universo do vasto e bonito. E então fazer valer a pena cada verso. Agora vai, hein? Agora que vale. Não fugiu, tá lá preso. Ele tava falando pra mim mesmo que ia fugir, você acredita? Ô, João! Segura, amarra ele, João. Você acredita? Ele falou pra mim, falou, rapaz, vou fugir aqui, ó. Fazendo a ansiedade do caramba. Tava de boa lá, chegar na hora. Mas tá de boa, né? Tem jeito, tem falta de correr. Tá certo. Tava liberando. Noiva pronta, Ju. Acho que vem mais pra frente pra fazer o vestido. Esperar o seu sinal para abrir, é isso? Tá linda, tá.
nossa união. Foi Deus quem mandou você pra mim, pra unidos seguirmos até o fim. Louvado, agradeço, aleluia, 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 aleluia. Boa tarde. Sejam todos bem-vindos nesse momento tão especial. Apesar do frio, mas o calor dele, o coração dele, estão certeza, está pulsando, está ali. Esse momento tão especial na vida desses dois, aqui do Jefferson e da Tatiana. E agora, para esse momento tão especial, nós vamos receber a imagem de Nossa Senhora, que o casal vai acolher com muito carinho. Amados irmãos e irmãs, um dia o Jefferson olhou para a Tatiana e talvez nem pensou naquele momento, essa vai ser minha mulher. E Tatiana também talvez olhou naquele momento, pode ser que nem pensava em casamento, mas ele encantou o seu coração. Dê força todos os momentos, porque enquanto em namoro tá fácil, depois daqui pra frente vai estar junto, vai levantar de manhã os dois, à noite vai esquecer os pais, acompanhou até aqui, mas daqui pra frente eles devem ir lá de vez em quando na sua casa, almoçar, tomar um café, mas a vida agora é de vocês dois. E como que vocês vão experimentar isso? Vai chegar um certo momento, o Jefferson não vai ser mais esse Jefferson, é o mesmo, mas o cabelo vai estar branco. E você vai olhar para ele com o mesmo. Vai chegar um dia que ele não vai estar com muita paciência. E você vai ter caridade. Mas esse é o homem que eu escolhi. A mesma coisa, o Jefferson vai olhar para você. E você vai levantar de manhã. Que aí nem vai dizer como que está. Mas você sabe, né? Aquele dia. E aí o Jefferson diz, essa mulher que eu escolhi, eu devo ter caridade. Um dia, quem sabe lá celebrando os 50 anos, bodas de ouro. E aí vocês vão lembrar desse texto. E o que que vai ajudar? Talvez aqui hoje, se perguntar para os pais e muitos parentes de vocês aqui, o que ajuda os dois a estar juntos? A caridade. Vai faltar um monte de coisa, mas a caridade vai manter esse amor para sempre. Jefferson e Tatiana, vieste aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto, perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro? É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo da igreja? Sim. Sim. Eu, Jefferson, te recebo, Tatiana, como minha esposa, e lhe prometo ser fiel, amar-te, respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Tatiana,
te recebo, Jefferson, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Recebe essa aliança, sinal do meu amor, sinal do amor de Deus que nos escolheu e nos entregou um ao outro. Recebe essa aliança. Esses mais de 7 anos juntos, sonho com esse momento desde o primeiro dia. E poder concretizar isso hoje, junto com amigos e familiares, não tem preço, só torna tudo mais especial. Como nós já fizemos nossos votos, juro que sempre vou amá-la, vou respeitá-la e sempre estarei ao seu lado em cada momento. Te amo para sempre. Amor, eu te agradeço pelos 7 anos juntos, pelos momentos maravilhosos que nós vivemos e principalmente pelo grande homem que você é. Que Deus te conserve assim, porque você me faz muito feliz. Muito obrigada por existir e por ser tão maravilhoso. E agora aquele beijo que ele sempre fizeram, agora hoje perante todos aqui. Pode dar o beijo. Isso, uma salva de palmas aqui para eles. Por favor, obrigado.
marido de você, Tati. Ui, agora que eu casei. You can love forever. Você já ficou sabendo do RR? RR. Não? RR. Tá sabendo já? Não. Nossa, olha a bagunça, gente. Tá muito sano. Ó, eu tô falando pra eles, tem quem tá na vibe, tem quem tá na pegada. Vem! Hoje eu posso dizer que eu tô realizando um sonho de casar com a minha princesa. E poder compartilhar isso com amigos e familiares só torna tudo mais especial. Então vamos curtir, gente!
Show no fear, show no fear. I know that it's hard being apart, but soon I'll be there with you. E um pedaço da cueca. E um pedaço da cueca, senhor. Soon I'll be there with you. Soon I'll be there with you. Meninas, vocês viram? Coisa diferente. É um buquê de pimenta pra dar aquela pimentada de dentro. All tied up, no more love, and I'd hate to see you waiting. Eu não tô querendo que gastar o batom. Auxiliar.